Não consigo entender, não aceito de forma nenhuma. Não. E lá está, nos primeiros meses para dormir, vinha aquela lembrança daquelas demais pessoas também ao funeral dela. Há uma coisa que para mim foi uma coisa inédita, uma coisa impensável, uma coisa surreal que vocês sabem no cinema. E aquele sacana do padre dizer, se calhar foi ela que os aliciou. Mal se podia mexer direito, ia seduzir o quê? O quê? Eles começaram a agredir, eu não estava presente, mas depois comecei a ver, vi uma vez eles a agredirem, brutalmente mesmo.